Oi gente, tudo bem? Aqui é a Belle, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e estamos aqui a pedido de vocês pra fazer um react de... eu não tava querendo, sabe, muito assim, porque vazio existencial, ou o nome da música, eu vou me ferrar muito. Se isso daqui fosse um jogo de RPG, eu estaria sem sanidade, eu já estaria morta, ou seja, esse é o ponto. Então, vazio existencial vai ficar no negativo mesmo. Eu não conheço esse personagem, Bojack Horseman, é assim? Não conheço, mas vocês me recomendaram e é música do Ani-Rap, então a gente vai estar reagindo, né? Vocês sabem, eu amo as músicas do Ani-Rap, então, primeiro link na descrição, o vídeo original, e sem mais delongas, né? Eu vou conhecer aqui com vocês esse personagem e o quão... Vocês vão ver o quão ferrado eu vou estar depois desse react, né? Porque vazio existencial... eu já devo ter ouvido alguns amigos meus falar sobre essa obra, e eu sei que é meio pesada, eu imagino que seja, no caso, né? Só pelo título também dá pra ver. Então, sem mais delongas, vamos pro react. Então... Você que é o que há de errado com você. Não é o álcool, nem as drogas, nem nenhuma das merdas que aconteceram na sua carreira. Voz e nem quando letra de você era rap, edição criança. visual, É você. Nove Dites, instrumental Henrique Mendonça, É Mixmaster Type. Henrique Mendonça? Henrique M. Quem eu era, quem eu sou, fiz tanta merda e nada me restou. Não importa o que eu faça, nada me completa. Respiração trava e o meu peito aperta. Meus erros me perseguem, me puxam pra baixo. E eu sei que eu sou o culpado. Não dá pra melhorar, pois eu já nasci envenenado. Meus pais eram os cuzões, então quem mais seria gerado? Além de um bêbado irresponsável. Eu sei que eu sou merda, narcisista, alcoólatra, egoísta. Mas no fundo, será que eu sou bom? Fale agora, por favor. Daiane, me diga que eu sou bom, por favor. Alguém me diga que eu sou bom. Eu preciso que diga que eu sou bom, Daiane. Me diz, por favor, Daiane, me diz que eu sou bom. O silêncio machuca minha alma, como fim de temporada. Eu queria ser feliz que nem você, mas não sei se posso e nem se consigo. Sem opinar, but eu te invejo por isso. Quando aconteceu o que sempre acontece, cê não me conhecia, se apaixonou por mim e agora me conhece. Foi o mal, entendi, Charlotte, me desculpa. Eu não transei com ela, mas porque sinto culpa. Eu sei que preciso de ajuda. Me diz o que fazer quando você pisa na bola e comete um erro que não dá pra superar. Eles falam siga em frente e só foque no agora. Fiz isso a vida toda e olha onde eu vim parar. Prêmios não preenchem o vazio que eu tô sentindo, porque nada melhora ou ao menos fica mais fácil. Passar a lenta morte e é só culpa seu fudido. Eu sou o único culpado. Mas porque somos ruins, porque destruímos o que tocamos. A Rolling Rock era a única coisa que eu tinha depois de tantos anos. Eu consegui ficar sóbrio, mas eu sei que era só questão de tempo pra eu fuder tudo outra vez. E só na minha morte eu vejo um desfecho com aqueles que já não estão mais vivos, mas que penso todas as vezes. E lá eu pude perceber que eu tenho outras tentativas de mudar, ser alguém melhor. Afinal essa é minha vida. Daqui a uns meses eu vou bater o meu recorde de sobriedade. Isso já é alguma coisa a almejar, mas depois disso, Depois disso, você bate o seu recorde de novo. Todo dia você bate um recorde diferente. claro. Eu sei que eu sou um merda, narcisista, egoísta.
cara, o One Rap sempre se dá bem com músicas pesadonas, né? Tipo, isso daqui ficou incrível. Ficou realmente incrível. Ai, cara. Já me recomendaram assistir. Eu não lembro. Não lembro o nome. Ah! Esse é o nome. BoJack Horseman. É o nome da série. É série, né? Mas tipo, é um cavalo ali, o que eu vou assistir? Mas isso é muito pesado, tem muita crítica social e extremos gatilhos. Diga-se de passagem, isso daqui tem extremos gatilhos. Olha que coisa incrível. E deixa a gente até um pouco pra baixo. Isso daqui não é... Tipo, na minha cabeça, isso daqui era pra ser engraçado. Era engraçado, engraçadão. Mas não, tem extremos gatilhos. Extremos gatilhos. De quanto que essa música... esse ano ainda. Tá muito boa. Eu gostei, mas agora eu fiquei com menos 0 de ansiedade. Quem sou eu? O que eu sou? Aí você pega... Cara, se você tem a resposta pra isso, se você consegue olhar e falar, eu sou isso, é pra isso e disso, e falar sobre si mesmo, sabe? Com muita certeza, o que eu sou. Mano, meus parabéns. Que, tá bom, cara, não sei, a maioria que tá me acompanhando por aqui é jovem, então é normal não saber. Não precisa ficar ansioso, eu ficando ansiosa, dormindo com ansiedade. Tudo bem, mas não há necessidade, a gente tá, o quê? Crescendo. E se você é mais velho, foda-se, também tá crescendo. Idade é idade, não é importante. É muito legal ter um discurso desse jeito e pensar totalmente diferente. Tipo, pensar desse jeito, mas agir totalmente... Ai, gente, acabou. Se vocês me acompanharam até aqui, deixa um like e se inscreve no canal para ver mais surtos desse jeito. E para mais reacts, pode deixar aqui embaixo. Como vocês viram, não precisa ser só react de anime. Eu tô assistindo de tudo que vocês me indicam, beleza? Então até a próxima, gente. Tchau!